Olá, estamos juntos novamente com mais um programa Abrindo a Bíblia. Eu sou a pastora Elisângela Ribeiro e estou aqui hoje substituindo a pastora Raquel Santos, ela que é a apresentadora oficial do programa Abrindo a Bíblia. E neste dia nós vamos estar compartilhando, meditando a palavra de Deus que está em Salmos, no capítulo de número 42, a partir do versículo do número 1. Eu convido você, já está abrindo a sua Bíblia, para juntos hoje aprendermos um pouco sobre como nós devemos agir para que a tristeza ela não venha nos dominar. Nós sabemos que a tristeza é um sentimento que o diabo ele tenta colocar na vida de muitas pessoas, de muitas famílias, e muitas das vezes essas famílias, essas pessoas, elas não conseguem vencer os obstáculos, viver uma vida de alegria por conta da tristeza. Esse programa ele tem como um oferecimento a faculdade Boas Novas, o IBN, Instituto Educacional Boas Novas, e também a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM, a vermelhinha, sempre perto de você. E vamos estar logo após o intervalo compartilhando sobre como vencer a tristeza, este mal que tem, né, trazido muita falta de alegria nas famílias, nas pessoas, nas casas, nos lares. Como vencer o desafio, esse desafio que é a tristeza sobre nós? Às vezes estamos acometidos por uma crise, por uma enfermidade, por um problema no lar, e a tristeza ela invade o nosso coração, ela domina a nossa vida. Mas eu quero convidar você hoje a estar junto conosco, a compartilharmos sobre como vencer a tristeza, como não deixar a tristeza tomar conta do nosso coração, do nosso dia a dia. Talvez hoje você acordou com uma tristeza no seu coração. Talvez hoje você está sendo afligido por esse sentimento. Eu quero declarar já a partir de agora que a sua vida será transformada, porque nós hoje iremos meditar na palavra de Deus. A palavra do nosso Senhor é a palavra que cura, é a palavra que liberta, é a palavra que transforma, é a palavra que vai trazer vida sobre a sua casa, sobre o seu lar, sobre o que você precisa. Eu te peço nesse momento que você já comece a preparar, né, a sua Bíblia, a palavra de Deus. Vamos estar num período meditando. Vamos falar sobre cinco itens de como evitar que a tristeza invada a sua vida. Como não permitir que a tristeza invada a sua vida. Você hoje vai ter essa oportunidade. Eu convido você, junto conosco, no programa Abrindo a Bíblia, para juntos meditarmos nesta palavra. Nós vamos para o intervalo e já voltamos com essa palavra ao seu coração.